vez, uma história feita de desafios, de parcerias e de trabalho em prol da saúde infantil. A história começa em 1969, quando um grupo de médicos decide fundar um hospital infantil em Itajaí. Batizado de Menino Jesus, foi instalado numa antiga casa paroquial da cidade. Em 2002, a Fundação Universidade do Vale do Itajaí assume a administração do hospital. A instituição passa a se chamar Pequeno Anjo, com o desafio de se tornar um hospital de excelência para toda a região. E a sua história ganha outros contornos: reformas das instalações e fachada, novos e mais modernos equipamentos, mais leitos e atendimento em novas especialidades, inclusive de alta complexidade. Nessa trajetória, é preponderante o papel de funcionários e corpo clínico, acadêmicos e professores da Univale, organizações não governamentais como a Avisa, Associação das Voluntárias pela Infância Saudável, poder público, empresários e comunidades de Itajaí região que acreditaram nesse projeto, a construção de hospital infantil de referência. Hoje, o Pequeno Anjo exerce expressivo papel no atendimento em saúde de crianças de 0 a 14 anos de toda a região da ANFRE. São mais de 4 mil atendimentos por mês, 70% deles pelo Sistema Único de Saúde. Está instalado em uma área de quase 4 mil metros quadrados e dispõe de 96 leitos, entre as duas unidades pronto-socorro, UTI e centro cirúrgico. O hospital conta com 187 funcionários e corpo clínico de 51 médicos, que prestam atendimento em diversas especialidades. Tudo para atender bem nossas crianças. E essa história não termina. Ela continua a ser construída, todos os dias, no sorriso de uma criança restabelecida, no trabalho de uma equipe de funcionários e corpo clínico comprometido, no esforço de Univale, poder público e comunidade para continuar cuidando de nossas crianças. Hospital Universitário Pequeno Anjo, 10 anos a serviço da saúde infantil.